Set my world on the meter right. Love one's only for you. Oh,
estava a ver o outro lado. Este não sei traduzir. Eu estou com alguma dificuldade que já estou a chegar àquela idade que preciso de óculos. Por isso chega para aqui. Ah. Won't you ease my worried mind?
mother of mine. And I lived a river, I'm not afraid of the dark.
Vamos fazer um pequeno intervalo já voltando. Muito obrigado.